Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bora para mais uma pescaria, né? Pescaria caipira, modalidade raiz. Camarãozinho aqui, ó, escado pela caldinha, né? Vamos ver. Agora aproximadamente duas horas e pouquinha, quase 3 horas, tá? Não vou mentir para vocês. Não sei se vocês vão conseguir ver aí na imagem, mas a minha traia de pesca ali, ó, tá lá, ali debaixo da ponte ali, ó. Tá uma varinha lá, massa, essas coisas. Na verdade, a minha intenção principal hoje era fazer uma pescaria de seva. Só que tô horas lá jogando trato, seva, não belisca, não puxa, nada quer. Então, um amigo da casinha lá do lado lá, ó, ele trouxe bastante camarão, ele me ofereceu uns camarão para mim poder tentar outra coisa, né? No caso, tucunaré, apairari, o peixe que vinha aí no camarão. Vamos ver se a nossa sorte muda agora. Pegou, pegou. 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 Pegou, ele não é pequeno não. Oh, rapaz, que é isso? Opa! Acho que é o tucunaré. Ah, levou pro enrosco. Soltou, soltou. É o tucuna. Rapaz, tá forte, hein? Nossa, mas também não é qualquer tucunaré, não, moço. Olha só o tamanho desse galudo. Tá galudo, garoto. Olha aqui. Olha o tamanho disso. Olha que tucunaré lindo. Tá acasalando, menino. Tá acasalando, olha. Top demais, ó. Vou colocar aqui pra cá, a cor dele fica mais viva aí, ó. Bonito tucunaré. Engoliu. Vou fazer de tudo aqui pra não machucar ele. Liberar isso aqui. Vai, vamos lá. Aí. Pegar o alicate. Estou tentando tirar com o dedo. Aí, ó. Com o dedo, às vezes é bem melhor. Você enfia o dedo lá dentro, assim, ó. Aí você puxa o anzol, enfia o dedo, puxa o anzol ao contrário. Aí ele sai, tá? Por que que eu tô com cuidado com isso aqui? Porque eu vou liberar. Porque eu sempre falo pra vocês, ó. Tucunaré assim, ó. Deixa ele cumprir o ciclo dele. Com certeza tá acasalando. E eu não vou atrapalhar esse momento especial pra mim e pra ele. Aí. Aí, garoto. Por que pra mim? Porque eu não quero que isso aqui nunca acabe, né? Eu quero que tenha tucunaré aqui pro resto da minha vida, pra sempre. Bom demais, top. Já mudei de ponto, hein? Primeiro ponto que eu parei lá, só peguei aquele tucunaré. Guardei as traias no carro, as traias de seva. E agora eu vou na procura. Agora eu vou andar atrás dele. O solzinho ali, ó, tá quase se escondendo. Digamos que temos uma hora e pouquinho ainda de pescaria. Quem sabe, né? Pode acontecer de tudo ainda. Pegou, hein? Segurou. Pegou. Pegou. Que é? Nossa, o tamanho dessa traíra. E eu tô sem casco. Ah! Escapou. Era uma baita de uma traíra. E eu tô com um chinuzinho aqui, ó. Porque a intenção é a traíra, né? Mas se vir, vai pro soia. Vamos lá.
Pegou. Pegou. Será que é ela de novo? E é ela de novo. E é ela de novo. Agora vamos ver se eu tiro ela. Não corta não, fia. Olha o tamanho da lapa. Aí, garota. Ai, muita sorte, né? Você pega uma traíra desse tamanho, usando um chinozinho 6. Olha ele. É, filha, você vai pro sol. Eu soltei o tucunaré. Você vai no lugar dele. Vai -se embora pro sol. Vamos pôr mais uma isca. Pegou, pegou, segurou, segurou, eita, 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 rapaz, agora é o tucunaré, uia, aê, garoto, aí sim, ó, aí, ó. Eu achei que fosse outra traíra, porque só segurou, né? Segurou e ficou parado. Mas na hora que eu fisguei, que deu aquela arrancada, só tucunaré bruto mesmo pra fazer isso. Esse eu vou guardar, hein? Vai inteirar o frio. Aí, ó. A traíra. E agora, tucunaré. Bom demais, hein? Já tá dando bom, hein? Camarãozinho, ó, sempre escado pela... Bom, eu gosto de escar ele assim, né? Pra mim dá mais resultado, dessa forma que ele fica vivo, né? Ele não morre. Pegou de novo. Pegou de novo. Ah! Eu acho que os peixes chegou aí agora, hein? E eu acho que era outro tucunaré, viu? Se for, ele vai vir. Vou pôr aqui, ó. Às vezes eu ponho dois camarão. Quando o camarão é pequeno, eu coloco de dois, assim, ó. Pra tucunaré, eu gosto de pescar com camarão grande. Está aqui, ó. E bom, eu acho que era outro tucunaré. Pegou da mesma forma. Pegou, pegou. Ah, não, mas por que tá pegando e soltando? Ou pode ser piau também, né? Ó, pegou. Pegou. Ah, o que que era, ó? O que que era? Era outra traíra, por isso que tava pe... Ah! Não, querida. Ah, dessa vez ela cortou. Dessa vez não teve boca não, ó. Cortou e cortou. Quando eu fico na captura assim, na procura,
Eu já ando com anzol no bolso. Eu coloco uns 4, 5 anzol no bolso. Que você imagina? Perder o anzol, você tem que ir lá no carro buscar anzol. E você andar também com a maletinha é ruim, né? Então, mais prático. Ah, dois nó cego. Depois, uma laçada. Laçada que eu falo é isso aqui, ó. Dei dois nó cego. Ó, uma laçada aqui, ó, de pipa, ó, pra quem já soltou pipa. Aí que vem em cima do nó cego que eu dei, ó. Aí, ó. Isso faz, ajuda a não deixar o nó cego requeimar, ó. Tira a pontinha com a tesoura de dente. Tá prontinho, rapidinho, tá vendo? E olha onde eu vou me meter agora, hein? Todo cuidado é pouco. Aí, não sei se essa árvore vai deixar eu pescar aqui. Ai, vou ter que entrar um pouco na água. Ai. Vamos ver. Vou ter que fisgar pro lado aqui para não pegar nas árvores. Ó, pai, tem peixe ali, ó. Ó. Vi um rebojo ali, ó. Quer ver, ó? Deixa eu ver se eu consigo tacar lá, né? Que se, ó. Rapaz, acertei na mosca. Agora só falta o peixe pra ficar mais bonito. Pegou. Pegou. Agora eu quero ver tirar, né? Com essa árvore aqui. Oh, meu Deus. E pelo jeito é tucunaré. Eita. E agora? Oh, pai. Deixa ele cansar e eu pego a linha na mão. Oh, sacrifício. Mas vale a pena. Olha ele aí. Olha ele aí. Agora garantiu o frito. Agora eu garanti o frito, garoto. Aí, ó. Olha o bruto. Você tá doido? Passa na tela. Que o povo quer ver a bitela. Bom demais, valeu a pena. É nesses lugares mais difíceis que os bichos se escondem. Aí, ó. Dois tucunaré e uma traíra.
Não precisa mais que isso. Deus seja louvado. Pra mim já tá o suficiente. Pescaria de tucunaré é assim, ó. Esconder o sol lá, você pegar um tucunaré é muito difícil, muito raro. Eu já escutei casos de pessoas, inclusive meu pai uma vez pegou um tucunaré à noite. Pescando curvina pegou tucunaré, mas isso é uma exceção. O tucunaré ele não tem hábito de se alimentar à noite, né? Durante a noite. É mais durante o dia mesmo. A força maior do tucunaré, das 6 da manhã até as 9. Das 6 da manhã até as 9. Durante o dia, dá uma aquietada. Depois vai voltar a comer. Entra das 4h30 até umas 7 horas, 6h30 para 7 horas. Esse horário assim, mais ou menos. O sol se escondendo. Eu acho que a maioria dos peixes tem esse tipo de comportamento. Ainda mais os predadores. Rapaz, pegou. Pegou. E eu outro tucunaré conversando com vocês aqui. Aí, ó. É o que eu falei, ó. Escondeu o sol. Enquanto o sol tá ali. E é grande. Agora eu quero ver pra tirar de novo. Olha. Deixa ele brigar. Ai. Tomara que esteja bem fisgado, que eu tô forgando a linha toda hora. Vamos lá. Vou ter que pegar na mão agora. Olha o tamanho disso, rapaz. Olha o tamanho disso. Deus seja louvado. Isso é bom demais da conta. Você tá doido. Ó. Aí, ó. Praticamente já tava finalizando o vídeo. Pegou mais um tucunaré. Olha aí que bonito. Coisa linda. Falo e sempre vou dizer: pescaria não é só matar peixe. O mais importante é a adrenalina e a emoção da fisgada. Vai-se embora, garoto. Já peguei o suficiente. Vai embora. Vai embora. Outro dia é outro dia. Hoje você tá com sorte. Aí, garoto. Deu bom ou não deu? E aí, ó. A paisagem do nosso riozão turvo. Você tá doido. Pensa. Ah, às vezes as pessoas me perguntam. Ah, por que você pesca pouco no marinheiro? Porque, família, às vezes você vai lá no marinheiro, você não consegue fazer conteúdo. Tá muito difícil pegar peixe lá. No marinheiro, é época. Tem época lá que rebenta de pegar peixe. Depois os peixes somem. Já o Rio Turvo, praticamente pega peixe o ano inteiro. Quando não tá pegando tucunaré, tá pegando piau. Quando tá pegando piau, tá pegando curimba. Muito bom. Muito bom de peixe mesmo. Rio Turvo, o melhor rio da região. Ai! Agora subi de volta. A vantagem de ser magrelinho que nem eu, nesses lugares eu não sofro muito não. Ah. É isso aí, ó. Isso aqui foi os peixes que eu guardei. Dois tucunaré e uma traíra bruta. Bom demais da conta, né? Deus seja louvado. Não é fácil, família. Se eu falar assim pra vocês, ah, tá pegando muito peixe, é difícil. Vocês viram que eu começo num ponto, vou pra outro, atravesso a ponte, vou pro outro lado do barranco, pra poder então achar os peixes. Talvez você ficar paradinho ali no local, você acaba não pegando nada.
Por isso que eu já tenho esse hábito de sair procurando peixe, né? Por isso que eu falo, pescaria na procura. Bom demais da conta, família. Espero que vocês tenham gostado demais desse conteúdo. Hoje foi bom e amanhã vai ser melhor ainda. Deus abençoe cada um de vocês e até o próximo vídeo de pescaria, se Deus quiser. Tchau, obrigado!